Gente, então, hoje é Natal aqui. É Natal no Brasil também, é Natal no mundo todo hoje. Na tradição americana, eles fazem algumas coisas diferentes do Brasil. E eu estou aqui para mostrar para vocês. Eu abrindo meus presentes da minha árvore de Natal aqui. Minha experiência aqui e tal. Hello! Quando você acorda. Você vai pegar a meia que tava na lareira e vai estar cheia de doces. Ó. Um monte de doce. O boné da onde o meu host dad trabalha, ó. Coisinhas do Texas. E maconha. Então, gente, o meu Natal aqui está sendo ótimo. Tipo, não tem ceia aqui nem no Brasil, mas ontem a gente foi pra tipo duas festas de natais. E foi legal, tipo, é diferente. Mas eu gosto dessa tradição que eles têm aqui. Meus presentes. I think it's jelly bean. Thank Look at the you. fan. I said people. Ah! It wasn't jelly beans. Aqui é a lareira e tava as meias Get aqui. the paper. A minha estava aqui. Open it. Merry Christmas! Christmas. I have a red nose because I've been drinking. What does Merry Christmas in Portuguese mean? Feliz Natal. Feliz Natal. I got Fanny. Desculpem, eu estou de pijamas porque eu acabei de acordar. Esse tipo de coisa. Oh, olha o meu gatinho, que lindo. É um gato muito gordo. Lauren, ele está abrindo o presente que eu dei para ele. Lauren is opening the gift I gave to It's him. pink snow. Yeah. I got that in here before you make a mess. Wow. You must think you need clothes. Jim looks. I You already saw what it is. More gym wear. What is that? More gym wear. Do you like it? I don't know, one size fits all? No, it's too small. You have to try on. The fuzzy sock that warms your cock. The fuzzy sock that warms your cock. More gym wear, you were More gym wear. That's the best gift, it's kind of funny. You're I can try welcome. it on. Try it now. No, let's No. not. I'll wear it to the gym next time. Okay. Eu ganhei isso. Oh, meu presente do Papai Noel. It's so silly. I've seen on TV. Oh, no, wait a minute. Not seen on TV. It's a joke. Look what Santa gave to me. Who's that from? Hollister, That bitches. from you? No, it's from Santa. That looks nice. Look That how looks like pretty. you. My favorite brand. That looks like you. It's a hoodie, too. That looks like well. Very big box, and that's all that's in there. I love it. It's so pretty. Something like that. Eu recebi um negocinho do Papai Noel também. What could it be? Oh my god! Afternoon! An expensive one. An expensive one, yes. Thank you. I like it. He likes it. He wants it fun. He was waiting for that since his birthday. I did. I never got it for my birthday because of cheesecakes. I got it for Christmas, though. Ele está abrindo o presente que eu dei para ele. Ah, gente, eu não contei para vocês, né? Mas desde outubro eu tenho um irmão da Alemanha. Legal, da hora.
anymore. Yay! What is it? That's exactly what I wanted. What is it? Show them. Oh my god. The ticket love struggle. Oh my god. Who gave you that? I said it's not the only thing that ticket we love trucker. I know, I bought it. You stick it in there and go for it. I had to decide between oh my. We won't see you for this is the best. Woo! We won't see you for a while. Do it again. It looks like we won't see you for a while. Gary, no! Gary's trying it, no! Então, gente, eu, é esse tipo de presente que eu dou para minha família americana. Oh my god. Então, gente, esse aqui é o meu outro presente que eu vou abrir pra vocês. What could it be? I don't know. Ah, what could it be? Gente, olha o que eu tô abrindo aqui minhas coisas. Eu ganhei uma ferramenta de Natal. Aí eu ganhei isso aqui. Gente, eu realmente não sei se eu ganhei a ferramenta de Natal. Essas vantagens de poder falar português na hora que você está abrindo seus presentes. Mas isso é uma coisa, né, que a gente agradece, sabe? Ah, esse docinho. Esse docinho. Oh my god, it's a long sausage. It's not chocolate, the sauce. Ooh! I just opened this. You just opened this, yeah. Ooh, let's upon this. Gum. Thank you. Icebreaker. Oh, wait, eu realmente gostei desse, né? No. Mas... What is this? Deve ser mais alguma coisa pra comer, né? Esses, aqueles biscoitos, gente. Ah. M.S. Oh, a hat. Let me see if I got a hat too. Yeah, aww, thank you. Este foi o meu Natal. Eu dei uns presentes bem engraçadinhos aqui pra minha host family. Porque, sei lá, eu achei que ia descontrair e tudo mais. Tem uma periquita de borracha pro meu irmão da Alemanha. Pro meu pai eu dei uma cueca que vai modelar o pinto deles. Sabe, esse tipo de coisa. E eu recebi ferramentas. Oh, ferramentas que eu nunca iria usar na minha vida. E foi basicamente assim o meu Natal.